I don't want to sing a song to you, baby. You know the place is burning down. E aí, seus putos, Drago aqui na área para desta vez mostrar uma nova série que eu vou começar agora. Já que eu tô jogando muito, tô muito empolgado com esse servidor, o ping tá ótimo, tô jogando pra caralho e eu não tô com saco pra ficar ativando o Camtasia pra gravar. Quanto que dá trabalho, cai um pouquinho de desempenho, tá ligado? Então eu vou ficar gravando com o gravador do jogo mesmo. E curto essa partida. Essa partida aí foi interessante porque, vocês vão ver, porque tem um tal, uma lenda aí, tem um gordo virgem que se liga, ele é uma lenda agora. Valeu, seus pontos, curta o vídeo. Fire in the hole! Frag out!
gets realized. Kill. Target neutralized. Sick kill. Enemy neutralized. Mm.
unstoppable. Wow, we are victorious. Get up! I owe you one. Unbelievable! Left in the game.